make us who we are. So I'll dream until I make it real. Fala galera, continuação daquele, entregar aquela carga lá do caminhão lá, Europe of Trucks 3, ou Trucks of Europe. Eu troquei de carro, galera, e ficou mais da hora, eu acho. Bora lá. Se o áudio ficar meio alto do jogo, é porque tô começando agora, né, fazer isso aqui. Só baixar o som no celular. Deixa o like aí, galera, se inscreva no canal, ative o sininho. Bora lá. Nossa, 113 por hora já, 115. Dá uma virada brusca que o caminhão capota. E passa aqui quase que... Freia, freia, freia. O que aconteceu aqui, rapaziada? Aprendi a voar também. Meu Deus. Bora embora. Bora aí então, né? Continuar. Deixa eu dar a seta aqui pra esquerda.
barulhinho às vezes que dá, galera, é da car, quer ver, ó? Parar aqui que eu preciso dormir. Dá pra saber a hora que é aqui? Não complica, né? Como é que chama? É LED, né? Vou colocar esse aqui, ó. Ó. Da hora, né? Vamos acender as luzes da cabine, ó. Pera, vamos acender primeiro. Vamos colocar na cabine. Olha que eu tô apagado, né? Acender a luz das cabines. Ó. A luz da cabine, galera. Então... Coloquei a segunda luz aqui. Bora. Da partida. Bora lá.
Oh, vai entrar. Vocês viram, né, galera? O cara quase tá na minha frente aqui, né? Tá cortando na minha frente aqui. Das luzes, né, da cabine. Fica mais da hora. Tem aqui no posto. Freio. Nossa senhora. Freio no máximo. Abasteci. Uma fila ali. Eu acho que tá com uma neblina um pouco aqui. Esse caminhão que tá empoeirado aqui na frente. Passou. É aqui mesmo, ó. €2,11. Deu 895. Vamos embora. Eita, nossa, esqueci de farol. Deixa o like aí, galera. Não se esqueça. Se inscreva no canal. Quem tá chegando aí no canal. E ativa o sininho. Eu acho que já tá amanhecendo, hein, galera. Galera, feliz Páscoa pra vocês. Beleza? Feliz Páscoa.
entrar faixa, mas não vai entrar não. Pensei que agora que eu ia rodar o caminhão. Tosse. Nossa senhora. Cento e 33 por hora.
Ai, passei. Tomei multa ali, passei no sinal vermelho. Porque eu não vi ali. Na verdade eu vi, mas tava muito em cima já. Eu não tinha como segurar. Aqui eu vi, ó. Aqui, ó. Aqui deu pra segurar. Tá vendo ali, ó? Na direita ali, ó.
complicado, hein, galera? Nossa, foi complicado, hein? Mas foi. Conseguimos. Serviço de estacionamento, hein? Consegui estacionar a carga, hein? Vamos ver a próxima carga aqui. Não. Vou pegar esse aqui, ó, galera. De bebida. 11 toneladas. Aí outro dia, galera, a gente grava o vídeo. Beleza? Vamos lá. Só comprar na carga. Bora só colocar o reboque. Bora lá colocar o reboque. Esse foi o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Falou, galera. Deixa o like aí, se inscreva no canal e ative o sininho. E falou!